Olá, amigos, companheiros queridos, sejam muito bem-vindos a mais um dia de estudo e reflexões. Uma das mensagens desse nosso livro Pão Nosso, trazido pelo nosso amado Espírito querido Emmanuel, e que possamos juntos rogar as bênçãos de Deus para que esse dia seja um dia de muita paz, muita saúde, muita compreensão e muita proteção também para esse momento em que buscamos crescer, que buscamos nos unir em pensamentos, ideias trazidas maiores, mais nobres, sempre caminhando com Jesus. E que possamos assim iniciar a leitura da mensagem 48, que tem como título Compreendamos. Emmanuel nos traz aqui a Paulo escrevendo aos Hebreus, no capítulo 10, versículo 8, em que diz: sacrifícios e ofertas, e holocaustos e oblações pelo pecado, não quiseste e nem te agradaram. O mundo antigo não compreendia as relações com o Altíssimo, senão através de suntuosas oferendas e pesados holocaustos. Certos povos primitivos atingiram requintada extravagância religiosa, conduzindo o sangue humano aos altares. Tais manifestações infelizes vão se atenuando no cadinho dos séculos, no entanto, ainda hoje se verificam lastimáveis pruridos de excentricidade nos votos dessa natureza. O cristianismo operou completa renovação no entendimento das verdades divinas. Contudo, ainda em suas fileiras, costumam surgir absurdas promessas que apenas favorecem a intromissão da ignorância e do vício. A mais elevada concepção de Deus que podemos abrigar no santuário do Espírito é aquela que Jesus nos apresentou, em novo revelando Pai amoroso e justo, à espera dos nossos testemunhos de compreensão e de amor. Na própria crosta da terra, qualquer chefe de família consciencioso e reto não deseja os filhos em constante movimentação de ofertas inúteis no propósito de arrefecer-lhe a vigilância afetuosa. Se tais iniciativas não agradam aos progenitores humanos, caprichosos e falíveis, como atribuir semelhante falha ao todo misericordioso no pressuposto de conquistar a benemerência celeste? É indispensável trabalhar contra o criminoso engano. A felicidade real somente é possível no lar cristão do mundo, quando os seus componentes cumprem as obrigações que lhe competem, ainda mesmo ao preço de heróicas decisões. Com o nosso Pai Celestial, o programa não é diferente, porque o Senhor Supremo não nos pede sacrifícios e lágrimas, e sim ânimo sereno, para aceitar-lhe a vontade sublime, colocando-a em prática. Que maravilha de mensagem, né? Não temos um vocabulário mais sucinto para podermos dizer o quanto as mensagens de Emmanuel nos acorda para a compreensão tanto do Antigo Testamento quanto a do Novo Testamento, da chegada de Jesus, quando ele nos disse que não veio destruir a lei, mas sim dar cumprimento à lei moral. É isso que a gente tem que entender. Então, vejamos, né? Ele escreve aqui sobre o início daquele mundo antigo que não compreendia as relações com Deus. Só se relacionava com Deus através
de oferendas ricas e holocaustos pesados. Temos que lembrar que o pensamento religioso, como tudo, também progride, mas ele tem o seu início na ignorância, né? Na descoberta ainda muito primitiva, digamos assim. Vejamos, a ideia de Deus, ela é inata em todo ser humano. Todos os tempos sempre se teve a ideia, se nasce com a ideia de Deus. Então, nos primórdios, se olhava para o alto, olhava lá para o raio, né? Ouvia lá os trovões, percebia-se os relâmpagos, as tempestades, os furacões, a vida. E aquilo na criatura, ela não conseguia entender o sol, a lua, as marés, as estrelas. Como ela não conseguia entender, muitas vezes se sentindo amedrontada diante daquela imensidão, né? Que é tanto macrocosmo, como ela percebia a vida participando em coletividade nos menores setores. E ela, naquele momento, ela, como não tinha essa compreensão, ele deu ali o ser humano um momento de temor. Ele entendeu toda essa vida como se fosse um rei, digamos assim, que ele precisava aplacar aquela ira, aquele trovão, aqueles raios, né? Aquela turbulência nas águas, aquela enchente. Então, o que que ele fazia ali? Ele começa a adorar, né, a tudo que ele não compreende e oferece presentes para que a conquistasse, né, o sentimento. A gente percebe que a gente já traz isso desde o do nosso início, né? Essa, das relações. A gente tenta agradar o outro para que o outro se acalme lá com a gente, passe a gostar da gente. Você vê que isso é antigo, né? As máscaras, situações, as próprias relações sociais. Depois que ele tem, né, esse Deus, em tudo que ele vê é um Deus, ele passa a querer um Deus mais palpável. Então, ali ele vai dar início às esculturas, aos totens, que ele também passa a adorar. Então, nós vamos ver aqui que a história da própria teologia nos mostra que as relações entre a humanidade e a divindade foram pautadas sempre pelo sistema de troca, né? Há uma troca. Eu vou dar isso e você me oferta outra coisa. Então, a própria colheita tinha ali o seu sistema de troca para que fosse uma colheita mais abundante. Então, a gente vai ver que se começou a estabelecer, ali tentando agradar esse Deus, crair em suas graças, receber suas benesses, oferecendo, de uma certa maneira, os sacrifícios. Aí vem a ideia das ofertas, sacrifícios, holocaustos. Caso não oferecesse, cairíamos em quê, então? Na desgraça. Então, aí vai acontecer com a criatura uma série de dificuldades. Então, ela vai criando cada vez mais ofertórios, né? Vai oferecendo vegetais. Então, temos as ofertas não sangrentas, sem o sangue. Nós vamos ofertando ali depois as ofertas com sangue, os bois, carneiros, as pombas. Então nós vamos perceber que o tempo todo a criatura queria garantir esse Deus feliz para que ele lhe oferecesse benesses à sua família e ao seu povo. Então a gente vai ver desde o Antigo Testamento, primeiro momento ali no Antigo Testamento, mais antigo que nós temos redigido, né, que a gente consegue ler a história lá de Caim e Abel, que fala
nas ofertas de rebanho já e de gordura. E ele, Emmanuel, nos fala que até hoje a gente ainda vê, apesar disso ter sido atenuado, nos casinhos, vemos ainda votos dessa natureza. Então nós vamos encontrar no Egito Antigo toda essa questão dos ofertórios, nós vamos encontrar no povo, né, na Grécia, em Roma, nós vamos sempre encontrar as ofertas. A Índia tem oferta até hoje. Na China, muitas dessas religiões se ofertam aos antepassados. Comida, bebida, um local até para dormir, buscando sempre estar com essa divindade, né, que a gente fala assim, eu trato bem para ser bem tratado. E é interessante que os ofertórios eles foram subindo, né, eles foram crescendo, foram ficando cada vez mais altos. Então nós entramos nas igrejas e vamos ver lá o momento do ofertório. Nós vamos ver as mesas da oferta, flores, são ofertas sem sangue, mas são ofertas. Nós vamos sempre lembrar, né? Tem a prática do ofertório. Então tem, nós vamos ver no, na época de Jesus, dentro do templo de Jerusalém, sendo ofertado desde farinha, as pombas, né? As ovelhas, né? Os cordeiros. Por isso que Jesus tem aquela atitude ali com a expulsão dos mercadores, porque eles geram um verdadeiro comércio dentro do templo para ver quem ofertava mais e melhor. E hoje a gente não tem essas ofertas? Ainda vemos ofertas? Ainda vemos os votos? As promessas? O que que são? O que que se promete? Não é uma oferta? Então é quando aqui Emmanuel fala que o cristianismo operou uma renovação do entendimento dessas verdades divinas. Apesar de são as próprias fileiras, ainda continuam surgir absurdas promessas. Que isso ainda favorece a intromissão da ignorância e do vício. É um vício de comportamento. Percebemos se, né, pouquíssimo tempo a gente, hoje em dia a gente vai ver muita gente fazendo oferta. Oferta ao anjo da guarda, vai lá e coloca lá uma vela. Pega lá um santinho e coloca lá uma flor. É uma oferta? É uma oferta. Temos que tomar cuidado para que isso não se transforme, a gente retorne a um processo de ignorância e de vício de comportamento desnecessário. Por que desnecessário? No momento que a gente reforça um comportamento desnecessário, se transforma em hábito, a gente passa a ensinar os outros o que não é de acordo com o que Jesus nos ensinou. Quando Jesus nos disse, né, que não veio destruir a lei, mas dar cumprimento, é isso. Ele veio dar cumprimento à lei de Deus. E qual foi a concepção de Deus que Jesus nos trouxe? Completamente diferente do povo judeu, onde era um Deus cioso, onde era um Deus que escolheu ali, né, entre um e outro, a gordura das carnes, nós vamos ver, escolhendo pelo cheiro, escolhi um povo em detrimento ao outro povo, em função das ofertas que lhe foram concedidas. Era um Deus vingativo. O Deus que Jesus nos apresenta é um Deus como Pai, um Pai amoroso, justo, bom e misericordioso. Ele chama, né, de Abba. Papai. É um outro relacionamento. É de afeto. É de confiança. É de entrega. E ele, o Emmanuel, nos fala aqui que para nós pensarmos, qualquer chefe de família que tenha consciência e retidão não deseja os seus filhos em constante movimentação de ofertas inúteis, não é? Você já imaginar um filho em que a gente está chamando a atenção ali porque ele fez alguma coisa que está equivocada e ele fica ali ajoelhado para a gente ou começa a nos dar presente toda hora para a gente abrandar aquilo que a gente falou com ele, né?
porque ele nos dando presente, a gente vai ser mais benevolente com ele? Nós gostaríamos disso? Nós sabemos que não, nós o amamos. Não precisa daquela bajulação. Tu não quer nenhum filho bajulando a gente. A gente quer um filho sentando, compreendendo que aquilo que nós estamos falando é para o seu bem, é para o seu crescimento, é amor. Se nós que somos, aí ele fala, progenitores caprichosos e falíveis, não desejamos isso aos nossos filhos, como atribuir semelhante falha ao todo misericordioso no pressuposto de conquistar a benemerência celeste? Como é que vamos achar que nós vamos fazer esse engodo com Deus ainda? Já está na hora de nós crescermos. E ele fala: precisamos trabalhar contra esse criminoso engano. É um engano. Precisamos trabalhar contra isso. E depois nós temos, né, nós trouxemos aqui em Salmos 51, 17, nos diz assim: sacrifício agradável a Deus é o espírito quebrantado, coração compungido e contrito, não desprezará, ó Deus. Então nós vamos lembrar sempre que o cristão, ele não oferece mais a ideia das ofertas materiais, os presentes da matéria, né? Não se oferta mais objetos, qualquer que seja ele, porque o cristão espiritualizou o sacrifício. O cristão vai ofertar a Deus o que ele tem de mais puro e sagrado, a sua alma, a sua vida. Ele vai colocar à disposição de Deus. Ele vai fazer o esforço, né, de ter aquele espírito quebrantado dentro da lei de Deus. Nós vamos reparar que os judeus tinham sim essas informações, mas preferiram viver com seus rituais, porque nós encontramos em Oséias, o profeta Oséias, no capítulo 6, dizendo: misericórdia quero e não sacrifício. Então, desde sempre, nós sabemos o que Deus busca de cada um de nós. Passamos a compreender, passamos a olhar. Não é mais, não estamos mais nessa época de nos confundirmos ou acreditarmos que iremos confundir Deus. Até porque não existem mais deuses. Temos um Deus, um Pai e Senhor. Que Jesus, assim, nos conduza cada vez mais livres da ignorância e que o pensamento religioso se desenvolva e que possamos nós compartilhar esse crescimento e entendimento com muita calma, muita ternura, com muita compreensão por aquele que ainda vive na linha desse raciocínio, mas que já possamos olhar a mudança que nós já somos capazes de efetuar. Muita paz com Jesus, que os nossos guias e mentores espirituais cada vez mais nos inspirem o crescimento e esse sentimento de Deus dentro dos nossos corações. Graças a Deus.